Não tiver igual, você fala? Não, não vai ter igual. Não tiver igual e te atrapalhar. Não, não tem igual. Atropelar não. Você, você fala? Igual. Você é doido. 7-4 agora pra contar o jogo. Então tá bom. Se não for 7-4, eu vou embora. Eu tenho coragem de apostar. Eu também. Tem oficina aí, ô, Nilar? Que maluco. Na frente dessa casa aqui. Maluco aí, eu tenho que apostar essa merda. Não é o carioca, não. Você não ganha, já aposta. Não. Se você vai conseguir seu empate, já sento com a aposta. Agora, não sei o que vai acontecer. Se você não vai perder, porque ganhar, você não vai. Não quero, porque aqui, meu amigo, nessa aqui. Vou quebrar seu. Não quero ver você ganhar. Não, tudo bem. Isso. Vou quebrar seu galho, hein? Quebrar seu galho. Você é pra quebrar o galho? É. Então quebra logo. Isso aí, come ele. Você é pra quebrar galho e quebra logo. Vou deixar isso. Isso. Ficar aí. Quebra essa merda logo. Tu quebra quer ficar isso aí. Tu quer ficar eu, aí. Eu não quero te desanimar, não, mas eu acho que você entra na cabeça. Ah, sim. Entendeu? Não, não quero desanimar. Quebrar não. Seu galho. Eu vou quebrar seu galho. Não quero desanimar você, mas você é um jogador pra caramba. Eu vou quebrar seu. Obrigado. Essa pedra aqui vai ser pronta. Isso. Todo mundo vai. Quem não vai? Todo mundo vai. Quem não vai, rapaz? Ih, rapaz, tem que lá um pouco, não lança aí. Senão ele vai ficar bem no jogo. Se eu não ir no pouco, eu vou acabar no jogo, doido. Não gostei, não. Rapaz do céu. Não gostei, não. Não dá tempo mais, não. Calma. Entrega isso. Pra tudo nós dá um jeito. Jeito? Tudo é, pô, o cara é muito animado, bicho. Pra tudo todo nós jogo desses, um jeito. Tem jeito? Pra tudo nós dar um jeito. Pra tudo. Pra tudo nós dar um jeito. Mesmo. Ah, você não falou que você queria entrar aí? Ih, rapaz, fudeu. Você não me avisou que era isso que você queria vir, não? Fudeu. Então, 7-4. Aí, ó. Tem uma violeta no negócio.